dia, boa tarde, boa noite, não importa o horário que você assistiu o canal, seja muito bem-vindo ao Pipoca Flex. Aproveita que esse vídeo tá no início e já se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma novidade, curte esse vídeo, compartilha com seus amigos e comenta aí o que você achou. Na descrição desse vídeo tem um link para os canais parceiros do Pipoca Flex. Dê uma conferida lá. Galera, eu já tô aqui pegando os itens pra gente poder ir na Water House, tá? Eu vou comer até um negócio desse aqui. Beleza. Deixa eu ver aqui. Vou fazer uma melhoria neste item aqui pra gente poder ir lá, tá? Fazer uma melhoria neste item. Deixa eu ver aqui. Deixa eu entrar aqui e fazer uma melhoria nele. Opa, que eu já peguei alguma coisa. Deixa eu aproveitar e guardar aqui. Deixa eu guardar aqui. Cadê? Aqui, ó. Volta, volta. Opa! Aqui, pronto. Deixa eu guardar isso daí aí. E aqui eu vou fazer uma melhoria desse item. Deixa eu descobrir qual que é a caixinha. Eu acho que a caixinha... Deixa eu ver qual que é a caixinha que eu tenho que melhorar esse item aqui. Deixa eu ver qual que é a caixinha. Não é essa. Não é essa aqui também. Vamos ver. É a caixinha azul. Que é pra fazer a melhoria dele. Ele vai ficar com 429 de dano. Deixa eu pegar ela aqui. Uma caixinha azul. Vou colocar ali esse tanto de caixinha azul junto aqui. Não vou utilizar todas mesmo. A gente espera um minuto agora. Eu vou levar esse tanto de bandagem, tá, gente? Por questão de medo de morrer. Eu tô na dúvida se eu levo ou não, se eu vou ou não com essa roupa que eu tô com ela aqui. Eu tô na dúvida até o fim do vídeo, não. Até o momento que a gente for pra lá, eu vou pensar. Eu acho que dá pra me reaproveitar essa roupa, sim. Mas essa roupa, ela só tá me dando 400 de armadura, né? Então é isso que eu tô pensando. Eu acho que ela tá muito fraquinha pra ir lá encarar. Olha só, ela é 400, deixa eu ver aqui. Aqui aumenta bastante. Se eu melhorar a roupa, ela vai aumentar, vai chegar bem uns 1000 de defesa. Eu tô pensando em melhorar. Sim, que eu vou pegar isso daqui. Tá, não vou mexer em mais nenhuma arma aqui, tá, gente? Beleza, vou guardar aqui. Essa daqui é porque provavelmente ela deve ir comigo lá na Water House. Para. Eu tô querendo, sinceramente, melhorar essa roupa pra ir lá. Porque 400 de armadura, tipo, eu acho muito pouco. Mas eu estou com umas roupas aqui. Aquele bicho, ele dá um dano muito grande, ele dá um dano considerável, tá? Eu vou melhorar essa roupa pra poder ir lá, eu acho. Tô pensando se eu melhorar essa roupa ou não. Vamos ver aqui se eu vou melhorar. Ele tá me dando 400 de armadura, né? Eu tô com umas roupinhas gastas que eu consegui lá no... Olha só, até essa blusinha aqui tá melhor, né? Que eu consegui lá no... Eu não sei qual que é o dano dele, né? Essa daqui, 260. Eu ganhei isso daqui, tá, gente? Eu tô preocupada, porque aquele bicho lá, ele é muito forte. Vamos ir com essa daí mesmo? Deixa eu ver aqui quais são as armas que eu tenho. Mas eu tô preocupada porque ele é um bicho muito forte. E com essa roupa aqui eu não sei se vai funcionar do jeito que eu tô querendo que funcione, beleza? Deixa eu beber aqui outra água. Comer mais um pouquinho disso daqui. Vamos ver aqui, né, se vai dar. Tá, eu vou utilizar então este daqui. Esse daqui.
de dano, beleza? Vou utilizar ele. É, vou levar, deixa eu ver, vou guardar isso daqui. Vou guardar isso daqui utilizado. Deixa eu ver isso daqui. Isso daqui tem quanto de dano? 337. Tá, vou levar isso aqui junto. Vou guardar isso daqui. Só por precaução, eu vou utilizar este daqui. Vamos ver se dá pra gente sobreviver ao bichão levando essas bandagens melhores. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Cadê que eu tô procurando? Pera aí. Deixa eu ver aqui minha comida. Minha comida tá bem. E como eu tô indo para o warehouse, um lugar que nem zumbi mesmo, eu não vou tomar banho, tá? Acho que não tem essa necessidade. Beleza. Agora deixa eu vir aqui. Tô procurando isso daqui. Isso daqui. Pra derrotar aquele bichão, vocês vão ter que levar essa pecinha importante aqui. Ela dá um aumento de dano corpo a corpo, tá? Então é importante que vocês levem ela. Beleza? Aqui tem mais 4, mas eu não vou levar tudo isso. Vou deixar 4 aqui pra eu possivelmente ir lá amanhã. Deixa eu ver aqui, comida. O que eu vou levar de comida? Vou levar esses 13 aqui só pra eu não morrer de fome, tá, gente? Será que eu levo 20 desses bifes? Eu tô pensando. Qualquer coisa também eu tenho as comidas no meu inventário, né? Mas eu também tenho as comidas no meu inventário. Vai ser esses os itens que eu vou levar pra enfrentar aquele bichão e os coleguinhas dele, beleza? Não esqueçam de levar isso daqui, tá bom, galera? É muito importante. Eu ainda não sei se vai funcionar esse conjunto aqui que eu tô levando. Afinal, a armadura é só 400. E eu não sei se vai dar muito certo eu utilizar este conjunto. A última vez que eu fui lá, eu fui com esse conjunto, mas ele tava melhorado, tá? Então ele dava mais ou menos uns 1000 de defesa. Então assim, eu não sei se vai funcionar. Caso não funcione, eu volto em casa, melhoro esse conjunto e volto lá. Galera, eu acho que esse vídeo ficou um pouquinho grande. Então na verdade, em vez de 3 vídeos, vão ser 4 vídeos, tá? Não vou fazer o vídeo ficar enorme. Eu vou correr aqui. Por que eu não vou deixar o vídeo enorme? É melhor o vídeo mais curtinho, aí vocês conseguem ver e pegar a ideia que eu quero mostrar pra vocês. Esses são os itens que eu tô vindo pra vir na segunda parte da Warehouse, tá? Que é pra matar o Mestre Linguarudo e seus comparsas, beleza? Agora eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O último vídeo da série Warehouse vai ser provavelmente no próximo, isso se esses itens aqui der, né? Se não der, vou ter que voltar em casa, melhorar essas roupas e voltar na Warehouse, beleza? Então, galera, eu vou ficando por aqui e encontro vocês no próximo vídeo do canal. Fui!